com vocês, Will aqui para mais uma cobertura no canal. Hoje estamos no Arraiado do JDM Experience. Já estivemos lá no passado, tem vídeo aqui no canal, foi insano, né? Eles acendendo a fogueira com o carro. E esse ano não foi muito diferente, porque não foi qualquer carro. Seguindo a tradição aí, foi um Skyline R34 sensacional. Mas vocês vão poder conferir essas e outras coisas muito legais. Tem muita coisa legal nessa matéria aqui pra vocês. Se vocês curtem conteúdo automotivo, test drive, cobertura de eventos como esse aqui, já se inscreve, ativa o sininho pro YouTube avisar vocês. E vamos lá que aqui não tem folga, meus amigos. Onde você vai ter um carro pipocando aí pra gente filmar. Bora comigo. Galera, um BMW M3 pra vocês, azul. Olha que da hora isso aqui, meus amigos. O disco de freio desse carro é enorme. Insano, né? Esportivo alemão. Aí, agora ele abriu o capô. Olha que demais, galera. Incrível. Motorzão em linha, né? Uma receitinha que a BMW segue à risca aí há uns bons anos. Incrível. Aí, galera, Nissan GT-R R35 pra vocês no take. Aí o R34. fogueira acesa em grande estilo.
como é tradição, né, já no arraiado JDM Experience, é um carro que acende a fogueira. O bagulho é insano, olha só. O calor da fogueira, galera, dá pra sentir daqui. E aqui é a máquina, né, que fez tudo isso, bastante gente indo em volta do carro. Agora sim vamos mostrar mais de perto pra vocês o Skyline. Olha só que máquina, meus amigos. Chegando aqui no rolê, chama atenção, né? Não adianta. Olha que beleza, meus amigos. Que linda essa Saveirinho. Aí, galera, temos um Lamborghini Gallardo bem na nossa frente, meus amigos. Olha esse carro magnífico. Olha a interna dele pra vocês. Que doido. Legal, né? Muito legal esse aqui. Posição de guiar lá embaixo. Tipicamente esportivo mesmo. Ó, só um vidrinho pequenininho aqui atrás que separa o habitáculo do motor, né? V10 aqui que produz aquela sinfonia que a gente gosta. Olha que massa, ele tem a numeração, os dados técnicos também, do peso do carro e tudo mais. Da hora, hein? Não é todo dia que vocês veem isso aqui, hein? Aí, galera, entrei na Lambo, mano. Entrei. Estamos aqui. Estamos dentro da Lambo, meus amigos. Saca só. Caraca. O para-brisa é minúsculo. Olha isso. Lembra bastante, né, a arquitetura ali dos Miuras dos anos 70. Cara, muito bacana. Olha que insano, galera. Nem eu acredito, mano. Estamos numa Lambo, meus amigos. Sensacional. Ali das camisetas da JDM que vai ganhar brinde, hein? Quem achar o dinossauro, traz o dinossauro até a banquinha da JDM que vai ganhar brinde. O dinossauro, ó, vou dar uma dica. Ele tá em um dos carros que tá adesivado com a testeira da Cadillac, hein? Quem achar o dinossauro, só trazer na banquinha da JDM aqui. Tá quem? Tem? Alguém já achou? Alguém já achou? Tem que achar o dinossauro e trazer na banquinha da JDM.
Ó, o dinossauro tá fugindo, hein? Cadê quem que achou o dinossauro? Cadê aqui, ó? Quem foi que achou o dinossauro? Aí sim, hein? O cara trouxe o dinossauro amarrado, hein? Aí, ó, brindezinho da JDM com a Cadillac. Olha esse trio aqui das arrancadas, meus amigos. Olha o golzinho. Olha esse outro golzinho. Que insano isso aqui. Remove a frente inteira, né? Dá pra ver todo o conjunto mecânico aqui exposto. Que incrível, meus amigos. Que sensacional. E ó, do ladinho dele aqui, um omegão. Olha que insano isso aqui. O tamanho desses motores, né? Olha esse aqui. Tem até um blower, né, em cima. Insano demais, olha. Realmente é um carro de arrancada mesmo, né? Só a aparência de um Ômega convencional. Mas aqui de convencional já não tem mais nada, olha isso. Que insanidade, meus amigos. Aqui é a parte da frente apoiada, né? E ali atrás ele tem até um paraquedas. Olha a grossura ali, ó. Rodas traseiras. Pra lá de insano.
Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, deixa um like, envie esse vídeo pro pessoal que curte evento automotivo, que gosta de um barulho, de uma farra aí, e de carro importado também. Vou deixar um vídeo, uma playlist aqui pra vocês conhecerem o trabalho. Terminamos aqui neste clima com vocês, nos vemos em breve aí, tamo junto, galerinha, boa semana,